A Netflix tem procurado trazer aos seus assinantes o mais rápido possível as novas temporadas de séries. Com Flash não seria diferente. A série do Homem Mais Rápido está se aproximando do final de sua quarta temporada e, como já é de costume, a Netflix costuma estrear as novas temporadas quando estão completa. Portanto, se seguir o cronograma das outras temporadas, quarta temporada de Flash chega em outubro desse ano. Nessa temporada, Iris estará auxiliando o time Flash e se recusa a sofrer, acreditando que ele não voltará. Mas o velocista consegue voltar para enfrentar o maior vilão de todos.